Olá, pessoal! Bom, talvez você já tenha ouvido essas palavras aqui sendo faladas de maneiras diferentes, né? Às vezes nós ouvimos close com um som de Z e às vezes nós ouvimos essa palavra como close. Isso não é uma questão de sotaque, ok? Isso é uma questão de classe gramatical, tá? E aí a gente vai ver essa listinha aqui, graças a Deus, é uma lista pequena, não é uma lista extensa, tá? Esses verbos aqui, que nós temos o S, E no final, nós vamos pronunciar às vezes o S com o som de Z e outras vezes o S com o som de S. Então, vamos ver como e o porquê que isso acontece. Então, a questão aqui, que como eu falei, independe de ser uma questão de sotaque, tá? É uma questão mesmo de pronúncia. Nós vamos ter o som de Z, ok? Z, Z. Quando nós tivermos um verbo, ok? Por exemplo, aqui, quando a gente tiver o verbo close, close, aí a gente vai usar o som Z quando ele estiver numa frase, nessa frase ele estiver com o papel de verbo, ok? No entanto, nós vamos usar o som de S quando ele tiver como adjetivo, ok? Ou como substantivo, ou como advérbio. Could you, the door. Could you, the door. Então, como é que a gente vai pronunciar essa palavra aqui? Bom, ela é um verbo, ok? Então, sendo um verbo, a gente vai pronunciar esse S com som de Z, ok? Então, aqui vai ficar close. Could you close the door? Você poderia fechar a porta? I tried to bring the conversation to a close. Então, eu tentei trazer a conversa, né, para um final, para uma finalização, tá? Eu tentei terminar alguma coisa. So, I tried to bring the conversation to a close, ok? Então, aqui a gente vai pronunciar esse close, esse S, ele já vai ter o som de S, tá? Porque aqui ele já não é mais um verbo. Aqui ele já vai ser um substantivo. Aqui nós temos mais duas outras frases. Aqui a primeira, bom, já marquei aqui com a cor azul, ou seja, vai ser um verbo, tá? Use the scissors to cut the paper. Use the scissors to cut the paper. Use, ok? Aí aqui nós vamos pronunciar com o som de Z, porque é verbo. A food processor has a variety of uses, ok? Aqui a gente já vai ter o som de S, porque nós estamos falando de um substantivo, ok? Use as tesouras para cortar o papel. Use, use. A food processor has a variety of uses. Né? Um processador de comida tem uma variedade de usos. Então, como eu falei com vocês, a sorte é que é uma lista pequena, né? Então, nós temos aqui, ó, close ou close, use or use, excuse ou excuse, house, que também pode ser usado como verbo, ou house. E aí nós temos dois deles que tem uma pronúncia diferente e escrita diferente, tá? Faltou aqui o diffuse. Diffuse ou diffuse. Nós temos dois deles que são diferentinhos, porque eles têm escritas diferentes, tá? Ó, quando ele é verbo, a gente fala to lose. Quando é adjetivo, por exemplo, ó, ele aparece com dois O, ok? Então, lose. Temos também o to advise, tá? Aqui escrito com S,
mas o advice, de sugestão, aí ele é escrito com C. E a gente consegue perceber isso no dicionário. A gente vai falar diffuse quando é um verbo. diffuse, Diffuse. Já quando a gente está falando sobre o adjetivo, ó, vocês podem ver como está escrito aqui, diffuse. diffuse, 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 ok? E aqui o mesmo acontece com o verbo excuse, tá? Quando nós temos como verbo, ele aparece, ó. Please excuse me for arriving late. Please excuse me for arriving late, ok? Excuse, tá? Por favor, me desculpe por chegar atrasado. You're always making excuses for not helping with the homework. Ok? Então, aqui a gente pronuncia o som do S, excuses. Já quando a gente tem o verbo lose, aí tem uma diferençazinha na escrita também, né? Então, aqui o verbo tem um O apenas. Então, fica I'm trying to lose weight, né? Eu estou tentando perder peso. Lose, ok? Tem o som de Z. Agora aqui, né? Wear loose clothing to your exercise class, tá? Aqui, ó. Let me give you some advice. Let me give you some advice, ok? Ó, aqui a gente tem advice. E o interessante dessa palavra é que ela é uma palavra que não é contável. Então, por isso, a gente tem que usar o some quando a gente está falando do plural, ok? A gente não pode, por exemplo, falar a lot of advices. Aí não dá, tá? Não dá para colocar essa palavra no plural. Então, ou a gente coloca some advice, ou uma coisa interessante é que a gente coloca aqui, também pode colocar, por exemplo, se forem dois, a gente escreve two pieces of advice. Ok? E aí, dessa forma, a gente colocou no plural, tá bom? Mas a palavra em si não pode ter S no final. Aqui, como verbo, ela já aparece com uma escrita diferente, ok? E aí, o som também é diferente. A gente vai falar advise. So, she advises the president. She advises the president. Okay? Ela aconselha o presidente. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e até a próxima.